nasceu na favela e pro crime nós disse que não. Letras e letras, levada e levada, procura pra poder lançar os trovão. E na quebrada é Ricardo Muniz, de perna cruzada pra mostrar o dom. De rolezinho fazendo zerinho, fofada a garupa, passar a mão no chão. É o tal do PQN, hein? Aqui nós canta e aqui nós toca. Tem! É final de ano e as pororoca já virou meiota. E quando o trombo girou, flex é fuga dos canta. Entre becos e viela, rocambole não aguenta. Se nós não tá de meiota, tamo de F800. E se cair pro assalto, vou dar fuga no grau. Não importa se é imigrante ou a marginal. Porque a meiota estilinga subindo ou descendo, nós conhece bem a favela, é fuga, tô nem vendo. E de rolê pela quebrada, com parceiro ou amigo, Estevão Raul a lanterna. Ralph the Kid. Eu sempre trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe. Progresso e cash pro meu time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jean. Salve, salve, rapaziada do canal, mano. Ai, mano, deu tadinho, velho. Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Vab Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você... Ai, mano, meu Deus. Salve, salve, rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, já se inscreve, beleza, galera? Pra tá me ajudando a chegar a 1 milhão esse ano, fechou, mano? Porque isso é bastante importante mesmo, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, depois que você se inscreveu, velho, já ativa o sininho pro YouTube tá te enviando todos os vídeos aqui do canal, beleza, rapaziada? Então, mano, ativa o sininho também, beleza? Depois que você já fez isso, mano, vai aí embaixo também, deixa o seu like, beleza? O seu gostei, pro YouTube também tá te enviando os vídeos do canal, porque eu fiquei sabendo que o YouTube tá enviando vídeo só pra quem tá dando like, beleza? Então se inscreve, ativa o sininho e dá o like pra tá fortalecendo, fechou, rapaziada? Então, mano, depois que você fez isso, passa lá no meu Instagram e me siga, fechou, rapaziada? Porque isso é muito importante mesmo, tá ligado, mano? Então, galera, fechou, mano? Depois que você me siga lá no Instagram, eu quero aqui, rapaziada, falar pra vocês que hoje eu tô aqui pra mostrar os 10 melhores jogos de motos brasileiros pra celular Android, fechou, rapaziada? Sim, mano, pra celular Android, mano. Então, se você curte esse estilo de vídeo, eu tô de volta aqui nesse ano em 2019, mano. Já deixa o seu like e comenta bastante o que você vai achar da lista. Então é isso aí, rapaziada. Bora partir pra lista, sem enrolação. É nóis e já volto. Rapaziada, o nosso primeiro jogo dessa lista aí, mano, pra se iniciar a lista foda, é o Moto Traffic Racer 2, beleza, rapaziada? Mano, esse jogo tá muito foda, ele é em terceira pessoa, beleza, rapaziada? Mano, jogo muito foda mesmo para celular Android, e você tem que tá desviando os carros, né, rapaziada? Pegando os pontos e chegar na linha na hora certa, fechou, rapaziada? Então, se você curtiu esse estilo de jogo assim, mano, já corra pra baixar que está aí na descrição pra vocês, beleza? Acompanha a gameplay que tá foda, mano. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. Rapaziada, mano, o nosso segundo jogo dessa lista é o Bike Simulator 3D, beleza, rapaziada? Um jogo aí brasileiro pra vocês, mano, sim, mano. É uma XJ6 recortada lá do Photoshop, né, que eu percebi ali já, mas tá muito foda, o painel dela funciona, mano, isso é bom demais, o jogo tá muito da hora. É, como eu falei, rapaziada, ele é quase igual aí o primeiro, tá ligado? Você tem que tá desviando aí, pegando os pontos, chegando na linha certa, tá ligado? Quanto mais você vai correndo aí, passando os carros, você vai ganhando
mais pontos, passa de nível, tá ligado, rapaziada? E esse jogo, mano, tá muito foda mesmo, brasileiro aí pra você tá passando tempo, né, rapaziada? Tem Hornet, tem XJ, muita moto brasileira top, então vale a pena você tá conferindo essa gameplay. E se quiser baixar o jogo, link na descrição, mano. Dropping all your shit, yeah, I promise this. I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this. I will not quit. Rapaziada, mano, então bora pro terceiro jogo dessa lista, mano. O terceiro jogo dessa lista é o Ridge Wild Riders, mano. Um jogo aí muito foda de pista e de corrida, né, rapaziada? De moto, super foda mesmo, tá ligado? Você tem que estar aí ultrapassando os carros. Só que ele, mano, tem uma moto ali muito foda, que é estilo MT-09, né, mano? Muito top mesmo, tá ligado? O jogo, eu curti demais. Mano, tá muito foda, tem que você bater um rachinha com os caras, né, rapaziada? O jogo tá muito da hora. Então, confere a gameplay, que o jogo tá pesado, cachorro. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spittin' hot shit. I'm poppin', grindin'. I think I'm motherfuckin' lost it. Making back, better facts. Making racks where it's at. Have my back to the mat. Not an act, that's a fact. We attack in a pack. Don't react, don't react. Think I'm black, off his ass. While I'm left, not to step. Throw a jab, even crap. We relance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Get to die. Bom, rapaziada, mano, o nosso próximo jogo desta lista, mano, tá ligado? O quarto jogo, rapaziada, é o Moto Rider Go, beleza? Ridgeway Traffic. Um jogo aí super foda mesmo, tá ligado? Igual o terceiro jogo aí que eu mostrei pra vocês. Você tem que ultrapassar os carros aí com umas motos super da hora mesmo, tá ligado, rapaziada? Mano, o jogo tá muito da hora, ele é em primeira pessoa, beleza? Isso também é muito top. Tem como você tá comprando várias motos, tá ligado? Fugir da polícia. Um jogo muito da hora mesmo, tá ligado, rapaziada? Então, mano, vale a pena você tá baixando aí, tá ligado? Se você curtir. E é isso, mano, confere a gameplay também, que tá top, negado. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real time. Talk about the real climb, passionate in real rhyme. Steal time back from my 9 to 5. Taking back my fucking life, I just wanna feel alive. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gonna get it, yeah. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it.
Rapaziada, mano, o nosso quinto jogo dessa lista, mano, é o Real Moto, beleza, rapaziada? Um jogo de corrida na pista aí também, super da hora mesmo, tá ligado? Muito top, com os gráficos bem da hora, bem realista, tá ligado? É, ali você tem que tá passando também dos caras, né, rapaziada? É de corrida, né, mano, na pista aí, naquelas pistas loucas, rapaziada, super foda, tem como você comprar as roupas lá, os personagens em si, né, mano, pra ficar top, comprar as motos. Então, mano, o jogo tá muito top, velho, eu creio que vocês vão curtir também esse jogo, que tá da hora, top demais, tá muito top, mano. Então, rapaziada, confere essa gameplay desse jogo, que tá pesada nele. Keep it going, I'm rolling and flowing. I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them knowing. I'm owning this flow, you can catch me outside. Gonna get them all with a little payback. Never gonna fall, I'ma stay on the attack. Put them up against the wall as I finish every track. Never gonna stall, no, I'm never gonna slack. Coming like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep burning and turning the profit. You know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take them off the throw. Coming to the top, I go, yeah, promise, go. Bro, pull up to the club and the city show. Show me love, she gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. Yeah. Roll up to the club and the city. Show me love, she gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. I'ma put that ass to sleep. You can't stop it. Bom, rapaziada, mano, é o seguinte, galera, estamos aqui então no sexto jogo desta lista, mano, que é o Bike Simulator 2, 3D, beleza? Ele é o 2, não é o primeiro que eu mostrei pra vocês lá no início, esse aqui é o 2, rapaziada. Muito foda também, mano, similar ao primeiro, só que ele, mano, tem uma Hornet, mano, muito foda mesmo, tá ligado? Mano, o jogo tá muito da hora, tá sensacional, um jogo brasileiro aí, com a moto brasileira super foda, então confere essa gameplay que tá pelo cachorro. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, yeah. Roll up to the club and the city, show me love. She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, I'ma put that ass to sleep, yeah. I gotta do it for the fans, yeah. I wanna do it for the fans, bruh. I got really big plans, yeah. I'ma do it cause I can, yeah. I throw cash for a minute, oh. She throw back for a minute, yeah. I flow fast when I get it, oh. She love that when I hit it, yeah. I'ma get high, I'ma get low. I'ma go fly to my own show. I don't say bye, I say hello. Get to know me, yeah, they call me B-Ho. Gonna be the best in the game, rest in the fame. Nest in your brain and I spread like the plague. I don't get, no, I take. Live for today, ain't nobody gonna say I can make a name. Roll up to the club and the city, show me love. She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. All right, rest in peace, all right, peace. Bom, rapaziada, mano, então, galera, o nosso sétimo jogo dessa lista, mano, é o Real Motos Brasil, tá ligado, rapaziada? Um jogo ali muito top, que tem uma Biz, várias motos brasileiras mesmo, rapaziada, MT-09, Titan, XRE, ML, é muita moto top, mano, tá ligado? Com uma cidade brasileira aí, um jogo bem da hora, a física dele tá muito top, mano, tá ligado? Então vale a pena vocês estarem baixando e conferindo essa gameplay. Lembrando que o jogo é do Mike Android, tá ligado? O canal dele vai estar na descrição, como os créditos das gameplays, né, rapaziada? Os créditos tudo vai estar na descrição pra vocês, tá ligado? Então é isso, mano. Confere a gameplay que tá pesada, mano. I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my life. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bro. Let's go. I'm gonna get it, yeah. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I go
it. Got the block lit, I'm toxic. Bitten logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hardest, knock, knock, bitch. Watch it, I'm the fucking king of rock, bitch. Drop it, bitten hot shit. I'm dropping, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Making back, better facts, making racks. Rapaziada, mano, um novo jogo pra vocês, mano. O oitavo jogo dessa lista é o Moto Stunt UL, beleza, rapaziada? Um jogo muito foda mesmo, tá ligado, galera? Eu nunca trouxe esse jogo pra vocês em uma lista, é a primeira lista que eu trago pra vocês esse jogo. Muito foda mesmo, tá ligado? De grau ali, mano, você fica dando grau com as motinhas. Super foda mesmo, tá ligado? É mais pra passar o tempo, né, rapaziada? Tem cada moto top da Honda, tá ligado? Então, mano, tem como você tá escolhendo a cor, personalizando e tudo mais, mano. O jogo tá muito da hora, então confere, galera, que tá pesado também, mano. Working on a movement, yeah, I'll do it, cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows, how it goes, I don't know. But I'm waiting till I'm chose, run, roll, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10. What would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real time. Talk about the real climb, passionate in real rhyme. Steal time back from my 9 to 5. Taking back my fucking life, I just wanna feel alive. And I'm the one to get it, bro. Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Rapaziada, mano, o nosso penúltimo jogo desta lista, mano, é o Moto UL, beleza, rapaziada? É um jogo, é igual o 8 aí, tá ligado? Você fica dando grau ali, só que ele tem umas motos, tem mais motos, né, mano? Tem Hornet, tem Falco, muita moto da hora mesmo, tá ligado? Vale a pena você estar baixando aí, fechou, rapaziada? Pra você estar passando seu tempo, mano, dando seus grau, tá ligado? Vão lá, rapaziada, baixa esse jogo também, que tá pesado demais, mano. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at the legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Could look at you all day. Watch the way them hips sway. Love your body, so I pray. Don't you dare take it away. Can't control what I say. Bom, rapaziada, o último jogo que não podia faltar, mano, que é o Moto UL 2, né, mano? Comparado aí o penúltimo jogo também, tá ligado? Só que ele tem bem mais motos, eles lançaram 2, rapaziada, com mais motos, tá ligado? Super foda, mano, então nessa lista tem 3 Moto UL, né, mano? Super foda pra você estar passando o tempo aí que não precisa de internet, que eu botei na lista, né, mano? Se você acha que eu esqueci algum jogo, mano, comenta aí, beleza, rapaziada? E é isso, mano, Moto UL aí, um jogo super foda para celular Android, mano. Então comenta aí o que é que você achou, rapaziada, tá ligado? É, dessa lista. Tá super foda, está bacana, mano. Já deixa o like se você chegou aqui até o final, mano. Comenta hashtag os 10 melhores se você chegou aqui até o final, beleza, rapaziada? Hashtag os 10 melhores, fechou, rapaziada? Então é isso aí, mano. Eu tô ficando por aqui, rapaziada. Um forte abraço, até a próxima e valeu! Don't tell me you believe that. Oh.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?